eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Gramado, Fenim Fashion, grande destaque, Luminin Jeans. E o André Pinheiro, que é o grande destaque aqui, com marca, produto, vai nos mostrar aqui, para o lojista, o que que tem pro de top na linha jeans. André, vamos mostrar o que que tem de destaque aqui na Fenim? Sim, sim. Nós temos aí com a coleção de inverno, com bastante novidade aí para os clientes. Vamos mostrar aqui a Luíse. Ela está com uma calça no tecido Maraíza, seguindo uma tendência de lavagem com destroy na perna. Dá uma voltinha, Luíse. Esses são os grandes diferenciais de vocês, né, André? Totalmente. Nós investimos muito em tecidos de alta tecnologia, onde ele gera um conforto, e a gente vem atingindo o mercado aí cada vez mais. Vitória? Bom, agora a Vitória aqui. André, esses detalhes é que fazem a diferença, né? Sim, sim, nós temos parceria com uma lavanderia, que ela, inclusive, ela tem uma parceria com a Pizarro, que é uma lavanderia da Europa, que lava das grandes grifes, e ela consegue dar esse diferencial no produto. Ela dá uma girada? Dá uma girada, Vitória. Esse aí é o segredo do sucesso de vocês, são esses detalhes. Com certeza. O segredo do sucesso é fazer o produto com carinho, procurando a melhor qualidade para o cliente. Eu acho que isso que é o grande diferencial, se oferecer a total qualidade para o cliente. Temos aqui a Carol. A Carol está com uma flare, um tecido 98.2. Seguindo o padrão da elegância da flare. Dá uma voltinha, por favor. Agora vamos com a Andriele aqui, ela está com macacão. Bem descolado, né? Bem descolado, conforto total, tecido com elastano, onde dá o total conforto para a mulher. Ela não tem aquela peça onde vai estar incomodando. Dá uma voltinha, por favor. Bom, e vocês têm aqui os tamanhos? O tamanho nosso vão do 36 ao 46. Para o contato de vocês aqui, é o 11-222-919635. Correto. E também temos o Instagram Lumini Jeans. E o segredo aqui desse destaque de vocês hoje aqui na Fenim, em Gramado? Como eu falei agora há pouco, a gente procurou fazer o melhor produto para o cliente. Acho que o mercado está carente disso. Hoje em dia ele não quer só preço, ele quer qualidade. E a gente buscou essa proposta da qualidade. E esse destaque aqui de vocês aqui na Fenim também se deve pelo design, na maneira como vocês estão apresentando não só a marca, o produto. E vocês também têm uma, além do feminino collection, vocês também têm o masculino collection. Correto, correto. Temos o masculino também. Vamos. Continuamos aqui com o André Pinheiro, Lumini Jeans. Coleção masculina, o que que nós temos aí? O masculino nós investimos forte também. A maior parte com tecido T400, que é o que dá total conforto, buscando lavagem diferenciada. Essa calça mesmo, ela está com uma resina, onde dá esse efeito nela. Buscando sempre as tendências de moda. Um design bem moderno. Bem moderno, modelagem super confortável, é onde tem feito a diferença do produto. Temos a outra peça aqui. Bom, aqui o André vai mostrar mais uma peça da coleção masculina. Também no tecido fábrica, um tecido T400, diríamos assim, é o que tem de mais novo em tecnologia de tecido. Onde gera total conforto para o cliente. E uma peça bem descolada também. Bem descolada, bem. A gente pensa muito em estar produzindo o que o cliente realmente precisa, né? A gente segue as tendências de moda. O que nós temos mais agora aqui, André Ken? A próxima agora nós vamos mostrar mais uma peça da coleção masculina. Essa é uma calça, ela é uma cropped masculina. Ela
Vem crescendo muito esse mercado. No começo tinha uma barreira, que o pessoal tinha aquela coisa que calça curta era só para mulher. E hoje em dia é um mercado que já cresceu bastante. Está tendo muita Como procura. A calça curta para o homem, né? Elegância, né? Eu costumo dizer a Europa dita moda, né? E os italianos, eles usam muito isso lá já tem algum tempo, né? E agora. Os hoje o pessoal está usando. Correto. É exatamente isso. Eu estive aqui com o André Pinheiro, que é da Lumini Jeans. Parabéns aí pelo grande destaque, mais uma vez, aqui na Fenim, em Gramado, no estado do Rio Grande do Sul. Muito obrigado, agradeço a todos, principalmente ao meu cliente, né? Aquele que faz o sucesso da marca. Fenim Outono Inverno 2019, nós conversamos agora com Carlos Matê, que é diretor comercial da Fazolo, que já tem mais de 100 anos de atuação no mercado. Conte-nos um pouco sobre a história da empresa e esses 100 anos de atuação. A empresa começou primeiramente como uma fábrica de chinelos, há 4 gerações atrás, com o seu Giuseppe Fazolo. Depois evoluiu para Curtume e fábrica de artefatos, né? Hoje nós somos os maiores fabricantes de artefatos de couro no país, cintos e carteiras basicamente. A Fazolo é uma empresa masculina e estamos entrando agora também numa parte feminina com a marca Leonora Fazolo, que é o nome da avó do atual presidente nosso, Márcio Fazolo. Vou mostrar alguns dos produtos, com o que a Fazolo trabalha. A Fazolo é basicamente cintos e carteiras, é o nosso carro-chefe, mas temos ainda mochilas, pastas, produtos corporativos. Se desenvolve linhas para clientes especiais. Nós fazemos marcas de clientes como Crawford, Siberian, VR, Vivara, no Brasil. E exportamos para toda a América Latina e América Central marcas como Etiqueta Negra, Crawford, Guante, Hush Puppies. Então a empresa é bastante horizontalizada, né? Atuamos com a nossa marca em alguns lugares e com a marca do cliente em outros lugares. E quem quiser encontrar os produtos da Fazolo, como entra em contato, onde pode se dirigir para poder encontrá-los? Na realidade, nós estamos construindo uma página melhor agora para atender os clientes, mas nós estamos praticamente em todo o país, nós temos clientes em todo o país, por exemplo, Le Postiche, por exemplo, essas marcas que eu citei, Crawford, tudo isso são cintos da Fazolo e carteiras da Fazolo. Com a marca Fazolo, tem aqui no sul, na Paquetá, na Gaston, Espírito Santo. E depois, na grande maioria das lojas, você vai encontrar Fazolo com exibidores especiais, com carteiras e cintos, né? Nós temos 8 mil pontos de venda no país, então é muito fácil de encontrar. É uma marca consolidada já? Aparentemente, sim, mas tem que estar sempre se reinventando, porque na realidade o mercado vai mudando e exigindo novidades, a gente tem que seguir tendências, etc. Então a consolidação não te dá um conforto ou uma tranquilidade, tem que estar sempre procurando novidades, cores, couros, preço, o que for. E telefone para contato, seu Carlos? Da fábrica é 054-3455-2500, em Bento Gonçalves, né? Pediu o setor comercial. O pessoal atende vocês como precisarem ou indica em cada estado, em cada cidade, quem é o nosso representante e encaminha diretamente. Fale-nos um pouco sobre a marca Leonora Fazolo, que é a linha feminina aqui da Fazolo. A marca Leonora Fazolo foi lançada há 2 anos atrás, nós estamos tentando consolidar ela no mercado. A Fazolo, como eu te falei, é basicamente masculina, então isso é uma marca que tem o nome de uma das avós do nosso atual diretor. Nós estamos tentando linhas mais sofisticadas, mais modernas, mais avançadas, para não ser na mesmice do que vem da China, né? Com design diferenciado, banhos diferenciados, e basicamente é uma linha um pouco mais sofisticada, um pouco mais cara, né? A Fazolo masculina é um pouco mais econômica e a Fazolo feminina é mais sofisticada, e tentando puxar
para cima o nosso preço, o nosso material, o couro especial, com acabamento especial, gastado, ou pull-ups, ou qualquer coisa nessa linha. Mais sofisticado, banhos especiais, banhos de ouro, banhos, mais divisões dentro, carteiras mais interessantes, mais modernas, que caibam celulares, mais adaptadas ao dia de hoje, né? E não tão normais como carteiras só para dinheiro e cartão de crédito. Aqui é a nossa linha mais alta de parte masculina, temos carteiras e cintos. O lançamento nosso agora são cintos com forros de couro para ser um diferencial. Temos algumas pastas e mochilas que são de exportação, que não são feitas para o mercado interno, mas estão aqui para mostrar o que se pode também fazer, né? Isso vai para os Estados Unidos, por exemplo, essa mochila. Temos linhas novas com bordas pintadas, com cores, com detalhes, com trançados, com sempre tentando inovar e ousar um pouco. Na realidade, o homem brasileiro está cada vez mais procurando um diferencial para não ser aquela coisa preto e café, e nós estamos tentando oferecer isso para ele em cinto e carteiras. Fenim Gramado, outono e inverno 2019, nós estamos no estande da Freelook e conversamos com o Samir Samhan, que é diretor. Samir, apresente-nos um pouco dos produtos e um pouco da empresa aqui da Fenim. Bom, a nossa empresa Freelook é uma empresa que está desde 2006 no mercado. Somos uma importadora aqui do estado do Rio Grande do Sul e estamos aí na Fenim, mais um ano de sucesso, sucesso de vendas. O cliente, todos os nossos clientes voltando e muito contente e otimistas para esse próximo ano. Já deu para ver nos primeiros dois dias que o volume de compras está aumentando em relação ao ano passado. E o nosso carro-chefe seriam as jaquetas de nylon. É uma jaqueta de nylon da marca Freelook, no qual, dá um exemplo, é uma jaqueta de nylon que ela vira colete. Tu tem a opção de a manga removível de zíper, né? E tem um detalhe do pelinho na gola, a touca também é destacável, né? É um produto que está muito em evidência, sucesso de vendas, o pessoal aprovou. O interior dela? O interior dela é forrado, né? Ela está bem preparada, é um estilo europeu, né? A gente copia muito a tendência de moda da Europa, né? O que é moda na Europa, a gente procura trazer para cá, para o Brasil também. E para esses invernos rígidos que está fazendo aqui no Sul, é bem apropriado? Muito apropriado, com certeza. E tem a opção ainda dos dias que não der o frio, que a gente tem a opção de tirar e virar um colete, né? Ou seja, tu pode sair de manhã, no caso, de jaqueta, deu uma esquentada, tira, vira um coletinho e trabalha com a jaqueta. Vamos para o próximo, então? O próximo item que nós temos seria a parkà, né? A parkà de nylon também, ela tem um cintinho para dar um charme, né? É um toque de nylon diferenciado, sabe? Se tocar, tu vai sentir que é um toque bem diferenciado de nylon, né? Ela também tem a questão do pelinho por dentro, né? Pelinho, claro, tem o pelinho por dentro, vamos lá. Tem um botão. Tem um botãozinho, né? Tem um pelinho por dentro, como tu mesmo falou, né? Pra época, né? E tem a questão, isso é um charmezinho, né? Da peça, a pelezinha aqui. E ela também tira a touca, né? A touca e é uma parkà, no caso, né? Essa seria uma curta e essa é a parkà. Isso é o produto do momento que a gente tá trabalhando super bem. O que mais que tem aqui, ô Samir? Que tá saindo bastante? Seria o casaco de lã batido. Ele tem o curto e tem o longo. E a outra opção que ele tem também o tamanho extra G, né? Então são três opções, o curto, o longo e o plus size também. É uma peça que saiu super bem, foi bem aprovada por todos os nossos clientes. E quem quiser encontrar a Freelook para poder encomendar as mercadorias? Bom, nós estamos em todas as feiras que são promovidas pela Fenim e também a gente tem o site www.freelook.com.br. Telefone para contato?
é 51 998 46 5552, é o WhatsApp também. Muito obrigado, Samir, parabéns pelo teu destaque, pelo sucesso da Freelook aqui na FENIM. Muito obrigado, nós estamos muito contentes, é o segundo ano que nós somos destaques e estamos muito felizes com a FENIM de 2019. Continuamos na FENIM Gramado Outono e Inverno 2019. Nós conversamos agora com Lisa Wang, que é gerente-geral da Dint. Lisa, apresente-nos um pouco sobre os produtos aqui da Dint. Bom, a Dint é uma marca nova que está entrando no mercado brasileiro, porém, esta marca já tem um mercado nos Estados Unidos há 10 anos. Estamos direcionando o produto para o mercado brasileiro agora, visando também no corpo da mulher brasileira. Geralmente encontramos, por exemplo, tamanhos, né, que não se encaixam na mulher brasileira. Então, o que, que pensamos? Vamos fazer um produto para a mulher brasileira. Essa é a Dint no mercado brasileiro. E qual é o diferencial da Dint para as outras marcas? Qualidade, certo? A modelagem, principalmente, são roupas confortáveis e que modelam o corpo da mulher. Por exemplo, esta peça que a nossa vendedora Leila está segurando é uma peça nova, cores vivas, né, que está bastante na tendência. Ela é uma peça que veste muito bem, o assentamento, o tecido, enfim, é um produto novo nosso que estamos lançando na FENIM. Bom, como sabemos, o macacão está em alta, né? Então também trazemos umas opções de cores lisas, por exemplo, essa cinza que está na tendência do inverno deste ano, com detalhes de metal. Visamos sempre na qualidade, você pode ver no produto que o acabamento é de primeira, tá? E vão vir outras cores também, como o preto, o branco, o azul e no cinza também. E quem quiser entrar em contato com a Dint? Quem quiser entrar em contato com a Dint, você pode entrar no nosso site www.dint.com. A nossa loja física estará sendo inaugurada no início de fevereiro. Fica na rua João Teodoro, 879. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Gramado FENIM Fashion é o grande destaque hoje, é a Gangster. Eu tenho aqui o Marco Zimmermann. O segredo do sucesso, todos os anos a Gangster vem aqui na FENIM e essa superlotação aqui, a FENIM toda hoje parou para acompanhar o sucesso da Gangster. Qual é o segredo? Bom, o segredo é o nosso capricho no desenvolvimento, são 2.800 peças de amostruária dividido em todos os segmentos, que é a Dixie, que é a linha casual, a Overcore, que é a linha mais street, a 98, que é a nossa linha fitness, a Gangster, que abrange todo o conjunto, né, de masculino, infantil, juvenil e o fat, e a Mosaico, que é a nossa linha feminina, e temos mais a Overcore infantil e a Onsley, que também é uma marca infantil da Gangster. Então é um conjunto de várias coisas juntos, então é um segmento muito grande, as opções são imensas, todas as tendências de mercado estão sempre presentes na Gangster e essa é a razão principal do nosso sucesso. E é uma marca que é mais do que uma roupa, a marca Gangster é um conceito, né?
É um conceito e é incrível como a gente vai nas cidades, principalmente cidades pequenas, a gente vê como... O orgulho dele investigar. Exatamente. Então é muita gente, a gente fica muito contente, satisfeito que vê que o nosso trabalho, que todo o nosso entusiasmo em desenvolver sempre tendências novas, cai no gosto do consumidor. E é um design que as pessoas, elas mostram, elas querem mostrar que estão vestindo gangster, porque é um estilo de vida, né? Quando aquelas peças que tem a gangster muito reduzidos, agregados, etiquetas, o pessoal faz questão de usar as roupas com a marca gangster, fazer a marca realmente aparecer no visual. Hoje aqui nós passamos em vários estantes e vocês aqui, desde que abriu a feira, a FENIM, vocês estão completamente lotados aqui. E até que eu estava falando com o Paulo disse, olha, precisaríamos de mais 10 pessoas. Como é bom isso? Seria que ficar com o pavilhão inteiro para a gente. Isso aí, ao mesmo tempo que nos gratifica, nos incomoda, porque a gente não consegue dar aquele atendimento especial que o cliente merece, pela muvuca que dá. Então, a gente muitas vezes induz o cliente a ir nos showrooms, né, de cada representante do seu estado, mas a ansiedade deles comprarem é tão grande, pensando que vai acabar produto, vai esgotar, então a gente acaba fazendo esse sacrifício todo para atender o máximo de gente possível aqui na feira. Atendendo aqui vários clientes, vários lojistas, mas a tua base é em Santa Catarina. Seria Santa Catarina. Eu sou representante em Santa Catarina. E atende aqui todo o pessoal do Sul. Todo o pessoal do Sul, exatamente. Parabéns aí pelo grande sucesso de vocês aqui. Vocês estão aqui com hoje aqui um case de marca, um case de produto e um case de audiência também. Verdade, nós nos sentimos muito gratos em ser o âncora da feira, né? Por vários anos isso tem acontecido e esse ano, mesmo com essa crise, com essa transição aí, a gente está muito animado que a receptividade tem sido até acima do esperado. Há um clima assim, de otimismo muito grande e a gente vai fazer de tudo para poder atender todos os pedidos aí. Parabéns aí pelo grande destaque de vocês aqui na FENIM, mais um ano seguido, parabéns. Muito obrigado, vocês todos aí. Eyes in the sky, gazing far. Essa aqui é uma peça inovadora que está com a marca Overcore, que faz parte do grupo Marquente, né? Uma coligada da Gangster. E ela é uma peça com design assim, ela é moletom com neoprene, que é uma tendência lá fora. E ela traz também um fato interessante, ó. Isso aqui é um agregado que você conecta com o telefone celular, certo? E sai o som aqui no regulador do ouvido aqui, ó, que você encaixa e você fica andando, escutando música com a tua jaqueta, o celular guardado dentro do bolso e você escutando o som que sai por esse plug aqui. É uma peça, assim, bastante interessante, diferenciada, com uma tendência lá de fora, que é o neoprene conjugado com o moletom. Uma peça, assim, que vendeu muito bem também. Essa peça aqui é uma peça-chave para o próximo inverno 2019. O quadriculado amarelo queimado, ele vem muito em alta, o alongado também. Então essa é uma peça que a gente tem que ter no guarda-roupa. FENIM Outono e Inverno 2019, nós conversamos com Sidney Mariano, que é gerente de marketing do Grupo Marquente. E o Grupo Marquente inclui a Gangster, que é um dos grandes destaques por causa do seu sucesso na feira deste ano. Fale-nos um pouco sobre a história do grupo, Sidney. Em primeiro lugar, o grupo completou em 2018 20 anos. Hoje nós temos 7 marcas consolidadas já em nível comercial. Tem mais 2 que estamos para lançar esse ano, no verão. A meta para os próximos 2 anos é a gente chegar a 10 marcas. E aí com isso a gente consegue abranger todos os públicos de diversos estilos, mas sempre enaltecendo a Gangster, né? Que é a matriz, líder de mercado. Para ter uma ideia, esse ano a gente teve um aumento, crescimento de área. A gente sempre fazia 400 metros, 400 e pouquinho, agora estamos 600 metros. E já para o verão vamos estar com um stand mais de 800 metros.
Tu falaste em liderança de mercado. A liderança de mercado pode ter sido motivo do sucesso da Gangster na feira deste ano. Nós estamos no segundo dia e a quantidade de pessoa que já passou no stand é incontável. Na verdade, eu diria mais ousadia, porque no meio do ano passado teve Copa, teve eleição, um momento do Brasil que muita gente recuou, a gente se preparou para no inverno vir com mais de 2.500 itens para venda. E como é que foi se preparar para essa feira? Cara, a gente deu uma boa ralada lá em São Paulo, que já foi um número bem expressivo, e aqui a gente pretende amanhã, até o final do dia, já bater a última feira. É a nossa expectativa. E quais são as marcas desse guarda-chuva da Gangster? A gente está hoje com a Gangster, a Mosaico, a Overcore, a Dixie, a 98, a Olins, a Overcore Girls, além de experimentar uma nova experiência e trazer os nossos verões pronto e entrega, acoplado na nossa coleção de inverno. Muito obrigado, Sidney. Parabéns pelo sucesso da Gangster aqui na FENIN 2019, outono e inverno. Obrigado.